E aí, galera do Facebook, do YouTube, meu nome é Hernani Borges. Estou aqui para demonstrar para vocês o meu primeiro teclado, o teclado que me fez virar tecladista. Foi um PT31 da Casio. Vou mostrar para vocês aí que eu não tenho preconceito contra a marca aqui, ó. Tenho certeza que poucos músicos tem um desse, cara. Isso aqui é uma raridade. Foi comercializado aí nos anos 80. Coisa de colecionador. PT31. Esse aqui foi o primeiro teclado que eu tive. Na verdade, esse aqui não é o original, porque o primeiro mesmo, eu não sei o que que eu fiz, se eu dei, se eu vendi. Mas um grande amigo meu conseguiu arrumar um idêntico, porque era uma vontade que eu tinha de ter ele de novo para guardar de recordação. E tá aqui, eu vou demonstrar para vocês um pouco dele aí, ó. Beleza? PT31 da Casio. Joga aí, ó. Vamos lá. Aqui tem os timbres aqui, ó. Piano, órgão, violino, flauta, home, fantasia, melotron. Então, vamos ver se você toca no estranho. O órgão. Violino, flauta, Holmes, ó. Dá até para fazer show, viu? Beleza? Aqui, ó. Ó. Fantasia. Dá para tocar swingueira, ó. Melotron. Beleza? Eu tenho aqui a parte dos acordes aqui, ó. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si. Tem o sustenido, diminuto, bemol, quarta aumentada, sétima maior, sétima diminuto. Tem uns ritmos aqui também, ó. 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 Dá pra tocar no brega, meu pai, ó. Thank you.
Então é isso aí, meu pai. Aqui, ó. PT31, a neneca da Bahia, viu, meu pai? A neneca da Bahia. Se joga. Aqui, ó. Começar a levar ele pro show agora, beleza? Meter, ó, Cássio no meu set de novo aí, ó. Levar ele pro show. Se for cachê bom, se for um cachê bom, eu levo ele, levo o Phantom, entendeu? Levo o MacBook, levo o TR, levo o M3, leva tudo, entendeu? O M3 não tem mais não. Agora, se for cachê de R$ 30, 25 centavos, 10 centavos, aí, ó, dá para fazer o cachê, não dá? Beleza? Um abraço para todos aí. Muito obrigado. Até mais, hein? Cássio.